ನೋಡ್ ದೋಸ್ತ ಕೆಂಪ್ ಬಟನ್ ಮತ್ತ ಸಬ್ಸ್ಕ್ರೈಬ್ ಮಾಡ ಬಾಜು, ಹಂಗೆ ಕಂಟಿನ್ಯೂ ಬರ್ತ ಕಂಟಿನ್ಯೂ ಬರ್ತ ನಮ್ಮೆಲ್ಲ ಹೊಸ ಹೊಸ ವಿಡಿಯೋಸ್ ಬಂದಾಗ ಡೈರೆಕ್ಟ್ ನೋಟಿಫಿಕೇಶನ್ ಬರ್ತಾವ. ನೋಡ್ ದೋಸ್ತ ಕೆಂಪ್ ಬಟನ್ ಮತ್ತ ಸಬ್ಸ್ಕ್ರೈಬ್ ಮಾಡ ಬಾಜು, ಹಂಗೆ ಕಂಟಿನ್ಯೂ ಬರ್ತ ಕಂಟಿನ್ಯೂ ಬರ್ತ ನಮ್ಮೆಲ್ಲ ಹೊಸ ಹೊಸ ವಿಡಿಯೋಸ್ ಬಂದಾಗ ಡೈರೆಕ್ಟ್ ನೋಟಿಫಿಕೇಶನ್ ಬರ್ತಾವ. ನೋಡ್ ದೋಸ್ತ ಕೆಂಪ್ ಬಟನ್ ಮತ್ತ ಸಬ್ಸ್ಕ್ರೈಬ್ ಮಾಡ ಬಾಜು, ಹಂಗೆ ಕಂಟಿನ್ಯೂ ಬರ್ತ ಕಂಟಿನ್ಯೂ ಬರ್ತ ನಮ್ಮೆಲ್ಲ ಹೊಸ ಹೊಸ ವಿಡಿಯೋಸ್ ಬಂದಾಗ ಡೈರೆಕ್ಟ್ ನೋಟಿಫಿಕೇಶನ್ ಬರ್ತಾವ. Tira a roupa dele. Tira a mais. Casaco. Não, casaco. Tira a roupa. Casaco. Tira o casaco. Pra poder mostrar a camisa. Tira o casaco, preso. Casaco, agora não é hora de fazer pirraça. Não, não, eu não vou virar. Então, tira isso aí, pô. Vou virar ajuda da mão pra você. Não, não, tira isso aí, a gente vai se encostar na mão. Tira o casaco. Tira o casaco. Tira o casaco. Não vou ficar. Tira o casaco. Isso. É só tirar a roupa. Camisa lá, tirar normal, não tem esculacho. É geral, pô. Ninguém tá te fazendo nada, pô. Vai. Sem esculacho. Não. Calma aí. Isso. Bota de volta o. Pronto, tirar. Tá bom, tira a máscara. Só um minuto. Peraí. É isso, não tem esculacho nenhum. Qual é o teu nome? Alvino da Silva. Qual a cela? V7. Pode me deixar uma vez. Tira de novo. Isso. Tira a peruca dele. Isso. Tira mais. Casaco. Não, casaco. Tira a roupa. Tira o casaco. Pra poder mostrar a camisa. Tira o casaco, preso. Casaco. Agora não é hora de fazer pirraça. Não, não, eu não vou virar. Então, tira isso aí, pô. Vou virar ajuda da mão pra você. Não, não, ninguém vai se encostar. Tira isso aí, a gente vai se encostar na mão. Tira o casaco. Tira o casaco. Isso. É só tirar a roupa. Camisa lá, tirar normal. Não tem esculacho. É geral, pô. Ninguém tá te fazendo nada, pô. Vai. Sem esculacho. Não. Calma aí. Isso. Bota de volta o. Pronto. Tirar. Tá bom, tira a máscara. Só um minuto. Peraí. É isso, não tem esculacho nenhum. Qual é o teu nome? Alvino da Silva. Qual a cela? V7. Pode me deixar uma vez? Tira de novo. Isso. Tira a peruca dele. Isso. Tira mais. Casaco. Não, casaco. Tira a roupa. Tira o casaco. Pra poder mostrar a camisa. Tira o casaco, preso. Casaco. Agora não é hora de fazer pirraça. Não, não, eu não vou virar. Então, tira isso aí, pô. Vou virar ajuda da mão pra você. Não, ninguém vai se encostar na mão. Tira o casaco. Tira o casaco. Isso. É só tirar a roupa. Camisa tirar normal. Não tem esculacho. É geral, pô. Ninguém tá te fazendo nada, pô. Sem esculacho. Não. Devagar. Isso. Bota de volta o. Pronto. Tirar. Tá bom, tira a máscara. Só um minuto, peraí. É isso, não tem esculacho nenhum. Qual é o teu nome? Alvino da Silva. Qual a cela? V7. Pode me deixar uma vez? Tira de novo. Isso. Tira a peruca dele. Isso. Tira mais. Casaco. Tira a roupa. Tira o casaco. Pra poder mostrar a camisa. Tira o casaco, preso. Casaco. Agora não é hora de fazer pirraça. Não, eu não vou virar. Então, tira isso aí, pô. Vou virar ajuda da mão pra você. Não, ninguém vai se encostar na mão. Tira o casaco. Tira o casaco. Isso. É só tirar a roupa. Camisa tirar normal, não tem esculacho. É geral, pô. Ninguém tá te fazendo nada, pô. Vai. Sem esculacho. Não. Devagar. Isso. Bota de volta o. Pronto. Tirar. Tá bom, tira a máscara. Só um minuto. Peraí. É isso, não tem esculacho nenhum. Qual é o teu nome? Alvino da Silva. Qual a cela? V7.
Pode mandar ele tirar o óculos. Tira de novo. Isso. Tira a peruca dele. Isso. Tira a máscara. Casaco. Não, casaco. Tira a roupa. Tira o casaco. Pra poder mostrar a camisa. Tira o casaco, preso. Casaco. Agora não é hora de fazer pirraça. Não, eu não vou virar... Então, vira isso aí, pô. Eu vou virar ajuda na mão de vocês. Não, eu vou virar ajuda na mão de vocês. Deixa eu mostrar na mão. Tira o casaco. Tira o casaco. Tira o casaco. Não vou ficar... Tira o casaco. Isso. É só tirar a roupa. Camisa não, tirar normal. Não tem esculacho. Geral, pô. Ninguém tá te fazendo nada, pô. Aí. Sem esculacho. Não. Devagar. Isso. Bota de volta o... Não, tira. Tá bom, tira a máscara. Só um minuto, peraí. É isso, não tem esculacho nenhum. Qual é o teu nome? Malvindo Silva. Qual a cela? V7. Tira de novo. Isso. Tira a peruca dele. Isso. Tira a máscara. Casaco. Não, casaco. Tira a roupa. Tira o casaco. Pra poder mostrar a camisa. Tira o casaco, preso. Casaco. Agora não é hora de fazer pirraça. Não, eu não vou virar... Então, vira isso aí, pô. Eu vou virar ajuda na mão de vocês. Não, ninguém vai se mostrar na mão. Tira o casaco. Tira o casaco. Tira o casaco. Não vou ficar... Tira o casaco. Isso. É só tirar a roupa. Camisa não, tirar normal. Não tem esculacho. Geral, pô. Ninguém tá te fazendo isso. Nada, pô. Aí. Sem esculacho. Não. Devagar. Isso. Bota de volta o... Não, tira. Tá bom, tira a máscara. Só um minuto. Peraí. É isso, não tem esculacho nenhum, pô. Qual é o teu nome? Malvindo Silva. Qual a cela? V7. Pode mandar ele tirar o óculos? Tira de novo. Isso. Tira a peruca dele. Isso. Tira a máscara. Casaco. Não, casaco. Tira a roupa. Tira o casaco. Pra poder mostrar a camisa. Tira o casaco, preso. Casaco. Agora não é hora de fazer pirraça. Não, eu não vou virar... Então, vira isso aí, pô. Eu vou virar ajuda na mão de vocês. Não, ninguém vai se mostrar na mão. Tira o casaco. Tira o casaco. Não vou ficar... Tira o casaco. Isso. É só tirar a roupa. Camisa tirar normal. Não tem esculacho. Geral, pô. Ninguém tá te fazendo nada, pô. Aí. Sem esculacho. Não. Devagar. Isso. Bota de volta o... Não, tira. Tá bom, tira a máscara. Só um minuto, peraí. É isso, não tem esculacho nenhum. Qual é o teu nome? Malvindo Silva. Qual a cela? V7. Pode mandar ele tirar o óculos? Tira de novo. Tira a peruca dele. Isso. Tira a máscara. Casaco. Não, casaco. Tira a roupa. Tira o casaco. Pra poder mostrar a camisa. Tira o casaco, preso. Casaco. Agora não é hora de fazer pirraça. Não, eu não vou virar... Então, vira isso aí, pô. Eu vou virar ajuda na mão de vocês. Não, ninguém vai se mostrar na mão. Tira o casaco. Tira o casaco. Não vou ficar... Tira o casaco. Isso. É só tirar a roupa. Camisa tirar normal. Não tem esculacho. Geral, pô. Ninguém tá te fazendo nada, pô. Aí. Sem esculacho. Não. Devagar. Isso. Bota de volta o... Não, tira. Tá bom, tira a máscara. Só um minuto. Peraí. É isso, não tem esculacho nenhum, pô. Qual é o teu nome? Malvindo Silva. Qual a cela? V7. Pode mandar ele tirar o óculos? Tira de novo. Tira a peruca dele.
Isso. Tira a máscara. Casaco. Não, não, casaco, casaco. Tira a roupa. Tira casaco. O casaco. Pra poder mostrar a camisa. Tira o casaco, preso. Casaco, preso. Agora não é hora de fazer pirraça. Não, não eu não vou virar... Então, vou tira isso aí, pô. Não vou virar ajuda na mão pra você. Não, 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 você está com o corpo. Eu não vou virar ajuda na mão. Tira o casaco. Tira o casaco. Tira o casaco. Não vou ficar... Tira o casaco. Isso. É só tirar a roupa. Camisa lá, tirar normal, não tem esculacho. É geral, pô. Ninguém tá te fazendo isso. Nada, pô. Aí. Sente esculacho. Não, não, não. Calma aí. Calma aí, calma aí. Isso. Bota de volta o. Não, o não. Ah, tá tirar. Tá bom, subindo. Tira a máscara. Só um minuto. Peraí. É isso, não tem esculacho nenhum. Qual é o teu nome? Malvindo Silva. Qual a cela? V7. Pode mandar tirar uma vez. Tira de novo. Isso. Tira a peruca dele. Isso. Tira a máscara. Casaco. Não, não, casaco. Tira a roupa. Tira o casaco. Pra poder mostrar a camisa. Tira o casaco, preso. Casaco, preso. Agora não é hora de fazer pirraça. Não, não eu não vou virar... Então, tira isso aí, pô. Não vou virar ajuda na mão pra você. Não, não, ninguém precisa estar com o corpo. Deixa eu ver se você mostrar na mão. Tira o casaco. Tira o casaco. Isso. É só tirar a roupa. Camisa lá. Tirar normal, não tem esculacho. É geral, pô. Ninguém tá te fazendo isso. Nada, pô. Aí. Sente esculacho. Não. Calma aí. Isso. Bota de volta o. Não, o não. Ah, tá tirar. Tá bom, subindo. Tira a máscara. Só um minuto. Peraí. É isso, não tem esculacho nenhum. Qual é o teu nome? Malvindo Silva. Qual a cela? V7. Tira a peruca dele. Isso. Tira a máscara. Casaco. Não, casaco. Tira a roupa. Tira o casaco. Pra poder mostrar a camisa. Tira o casaco, preso. Casaco, preso. Agora não é hora de fazer pirraça. Não, não eu não vou virar... Então, tira isso aí, pô. Não vou virar ajuda na mão pra você. Não, não, ninguém precisa estar com o corpo. Deixa eu ver se você mostrar na mão. Tira o casaco. Tira o casaco. Isso. É só tirar a roupa. Camisa tirar normal, não tem esculacho. É geral, pô. Ninguém tá te fazendo nada, pô. Aí. Sente esculacho. Não. Calma aí. Isso. Bota de volta o... Não, tá tirar. Tá bom, subindo. Tira a máscara. Só um minuto. Peraí. É isso, não tem esculacho nenhum, pô. Qual é o teu nome? Malvindo Silva. Qual a cela? V7. Pode mandar tirar uma vez. Tira de novo. Isso. Tira a peruca dele. Isso. Tira a máscara. Casaco. Não, casaco. Tira a roupa. Tira o casaco. Pra poder mostrar a camisa. Tira o casaco, preso. Casaco, preso. Agora não é hora de fazer pirraça. Não, eu não vou virar... Então, tira isso aí, pô. Não vou virar ajuda na mão pra você. Não, ninguém precisa estar com o corpo. Deixa eu ver se você mostrar na mão. Tira o casaco. Tira o casaco. Isso. É só tirar a roupa. Camisa tirar normal. Não tem esculacho. É geral, pô. Ninguém tá te fazendo nada, pô. Sente esculacho. Não. Devagar. Isso. Bota de volta o... Não, tira. Tá bom, tira a máscara. Só um minuto, peraí. É isso, não tem esculacho nenhum. Qual é o teu nome? Malvindo Silva. Qual a cela? V7. Pode mandar tirar uma vez. Tira de novo. Isso. Tira a peruca dele. Isso. Tira a máscara. Casaco. Não, casaco. Tira a roupa. Tira o casaco. Pra poder mostrar a camisa. Tira o casaco, preso. Casaco, preso.
Agora não é hora de fazer pirraça. Não, não eu não vou virar... Então, vira isso aí, pô. Não vou virar ajuda na mão pra você. Não, não, ninguém vai deixar isso pro corpo. Eu mesmo vai se encostar na mão. Tira o casaco. Tira o casaco. Tira o casaco. Não vou te cativar. Tira o casaco. Isso. É só tirar a roupa. Caminha sem tirar, normal. Não tem esculacho. Ninguém tá te fazendo nada, pô. Sente esculacho. Não. Devagar. Isso. Bota de volta o... Não, tira. Tá bom, tira a máscara. Só um minuto, peraí. É isso, não tem esculacho nenhum. Qual o teu nome? Malvino da Silva. Qual a cela? V7. Pode mandar tirar uma vez. Tira de volta. Isso. Tira a peruca dele. Isso. Tira mais. Casaco. Não, casaco. Tira a roupa. Tira o casaco. Pra poder mostrar a camisa. Tira o casaco, preso. Casaco, preso. Agora não é hora de fazer pirraça. Não, não eu não vou virar... Então, vira isso aí, pô. Não vou virar ajuda na mão pra você. Não, ninguém vai deixar isso pro corpo. Tira isso aqui, a gente vai se encostar na mão. Tira o casaco. Tira o casaco. Tira o casaco. Não vou te cativar. Tira o casaco. Isso. É só tirar a roupa. Caminha sem tirar, normal. Não tem esculacho. Ninguém tá te fazendo nada, pô. Aí. Sente esculacho. Não. Devagar. Isso. Bota de volta o... Não, tira. Tá bom, tira a máscara. Só um minuto. Peraí. É isso, não tem esculacho nenhum. Qual o teu nome? Malvino da Silva. Qual a cela? V7. Pode mandar ele tirar uma vez. Tira de volta. Isso. Tira a peruca dele. Isso. Tira mais. Casaco. Não, casaco. Tira a roupa. Tira o casaco. Pra poder mostrar a camisa. Tira o casaco, preso. Casaco, preso. Agora não é hora de fazer pirraça. Não, eu não vou virar... Então, vira isso aí, pô. Não vou virar ajuda na mão pra você. Não, ninguém vai deixar isso pro corpo. Tira isso aqui, a gente vai se encostar na mão. Tira o casaco. Tira o casaco. Isso. É só tirar a roupa. Caminha sem tirar, normal. Não tem esculacho. Ninguém tá te fazendo nada, pô. Sente esculacho. Não. Devagar. Isso. Bota de volta o... Não, tira. Tá bom, tira a máscara. Só um minuto. Peraí. É isso, não tem esculacho nenhum. Qual o teu nome? Malvino da Silva. Qual a cela? V7. Tira de volta. Isso. Tira a peruca dele. Isso. Tira mais. Casaco. Não, casaco. Tira a roupa. Tira o casaco. Pra poder mostrar a camisa. Tira o casaco, preso. Casaco, preso. Agora não é hora de fazer pirraça. Não, eu não vou virar... Então, vira isso aí, pô. Não vou virar ajuda na mão pra você. Não, ninguém vai deixar isso pro corpo. Tira isso aqui, a gente vai se encostar na mão. Tira o casaco. Tira o casaco. Tira o casaco. Isso. É só tirar a roupa. Caminha sem tirar, normal. Não tem esculacho. Ninguém tá te fazendo nada, pô. Aí. Sente esculacho. Não. Devagar. Isso. Bota de volta o... Não, tira. Tá bom, tira a máscara. Só um minuto. Peraí. É isso, não tem esculacho nenhum. Qual o teu nome? Malvino da Silva. Qual a cela? V7. Pode mandar tirar uma vez. Tira de volta. Isso. Tira a peruca dele. Isso. Tira mais. Casaco. Não, casaco. Tira a roupa. Tira o casaco. Pra poder mostrar a camisa. Tira o casaco, preso. Casaco, preso. Agora não é hora de fazer pirraça. Não, eu não vou virar... Então, vira isso aí, pô. Não vou virar ajuda na mão pra você. Não, ninguém vai deixar isso pro corpo. Tira isso aqui, a gente vai se encostar na mão. Tira o casaco. Tira o casaco. Tira o casaco. Não vou te cativar. Tira o casaco.
Isso. É só tirar a roupa. Camisa lá. Tirar normal. Não tem esculacho. Geral, pô. Ninguém tá te fazendo nada, pô. Aí. Sem esculacho. Não. Devagar. Calma aí. Isso. Bota de volta o... Não, tirar. Tá bom, tira a máscara. Só um minuto. Peraí. É isso, não tem esculacho nenhum. Qual é o teu nome? Alvindo Silva. Qual a cela? V7. Pode mandar tirar uma vez. Tira de novo. Isso. Tira a peruca dele. Isso. Tira mais. Casaco. Não, casaco. Tira a roupa. Tira o casaco. Pra poder mostrar a camisa. Tira o casaco, preso. Casaco. Agora não é hora de fazer pirraça. Não, sair. Eu não vou virar... Então, vira isso aí, pô. Eu vou virar ajuda na mão pra você. Não, ninguém vai se mostrar na mão. Tira o casaco. Tira o casaco. Isso. É só tirar a roupa. Camisa tirar normal. Não tem esculacho. Geral, pô. Ninguém tá te fazendo nada, pô. Sem esculacho. Não. Devagar. Isso. Bota de volta o... Não, tirar. Tá bom, tira a máscara. Só um minuto, peraí. É isso, não tem esculacho nenhum. Qual é o teu nome? Alvindo Silva. Qual a cela? V7. Pode mandar tirar uma vez. Tira de novo. Isso. Tira a peruca dele. Isso. Tira mais. Casaco. Tira a roupa. Tira o casaco. Pra poder mostrar a camisa. Tira o casaco, preso. Casaco. Agora não é hora de fazer pirraça. Não, sair. Eu não vou virar... Então, vira isso aí, pô. Eu vou virar ajuda na mão pra você. Não, ninguém vai se mostrar na mão. Tira o casaco. Tira o casaco. Isso. É só tirar a roupa. Camisa tirar normal. Não tem esculacho. Geral, ninguém tá te fazendo nada, pô. Aí. Sem esculacho. Não. Devagar. Calma aí. Isso. Bota de volta o... Não, tirar. Tá bom, tira a máscara. Só um minuto. Peraí. É isso, não tem esculacho nenhum. Qual é o teu nome? Alvindo Silva. Qual a cela? V7. Pode mandar tirar uma vez. Tira de novo. Isso. Tira a peruca dele. Isso. Tira mais. Casaco. Tira a roupa. Tira o casaco. Pra poder mostrar a camisa. Tira o casaco, preso. Casaco. Agora não é hora de fazer pirraça. Não, sair. Eu não vou virar... Então, vira isso aí, pô. Eu vou virar ajuda na mão pra você. Não, ninguém vai se mostrar na mão. Tira o casaco. Isso. É só tirar a roupa. Camisa tirar normal. Não tem esculacho. Geral, pô. Ninguém tá te fazendo nada, pô. Aí. Sem esculacho. Não. Devagar. Calma aí. Isso. Bota de volta o... Não, tirar. Tá bom, tira a máscara. Só um minuto. Peraí. É isso, não tem esculacho nenhum. Qual é o teu nome? Alvindo Silva. Qual a cela? V7. Tira de novo. Tira a peruca dele. Isso. Tira mais. Casaco. Tira a roupa. Tira o casaco. Pra poder mostrar a camisa. Tira o casaco, preso. Casaco. Agora não é hora de fazer pirraça. Não, eu não vou virar... Então, vira isso aí, pô. Eu vou virar ajuda na mão pra você. Não, ninguém vai se mostrar na mão. Tira o casaco. Tira o casaco. Isso. É só tirar a roupa. Camisa tirar normal. Não tem esculacho. Geral, pô. Ninguém tá te fazendo nada, pô. Aí. Sem esculacho. Não. Devagar. Isso. Bota de volta o... Não, tirar. Tá bom, tira a máscara.
Só um minuto, peraí. É isso, não tem esculacho nenhum, mano. Qual o teu nome? Alvindo Silva. Qual a cela? V7. Pode mandar tirar uma vez. Tira de novo. Isso. Tira a peruca dele. Isso. Tira mais. Casaco. Não, casaco. Tira a roupa. Tira o casaco. Pra poder mostrar a camisa. Tira o casaco, preso. Casaco, filho. Agora não é hora de fazer pirraça. Não, eu não vou virar. Então, vira isso aí, pô. Não vou virar ajuda, não, pra você. Não, ninguém não vai se encostar na mão. Tira o casaco. Tira o casaco. Isso. É só tirar a roupa. Camisa não, tirar normal, não tem esculacho. É geral, pô. Ninguém tá te fazendo nada, pô. Vai. Sem esculacho. Não. Calma aí. Isso. Bota de volta o... Pronto, tirar. Tá bom, tira a máscara. Só um minuto, peraí. É isso, não tem esculacho nenhum, mano. Qual o teu nome? Alvindo Silva. Qual a cela? V7. Pode mandar tirar uma vez. Tira de novo. Isso. Tira a peruca dele. Isso. Tira mais. Casaco. Tira a roupa. Tira o casaco. Pra poder mostrar a camisa. Tira o casaco, preso. Casaco, filho. Agora não é hora de fazer pirraça. Não, eu não vou virar... Então, vira isso aí, pô. Eu vou virar ajuda, não, pra você. Não, ninguém vai se encostar na mão. Tira o casaco. Isso. É só tirar a roupa. Camisa não, tirar normal, não tem esculacho. É geral, pô. Ninguém tá te fazendo nada, pô. Vai. Sem esculacho. Não. Calma aí. Isso. Bota de volta o... Pronto, tirar. Tá bom, tira a máscara. Só um minuto, peraí. É isso, não tem esculacho nenhum, mano. Qual o teu nome? Alvindo Silva. Qual a cela? V7. Pode mandar tirar uma vez. Tira de novo. Tira a peruca dele. Isso. Tira mais. Casaco. Tira a roupa. Tira o casaco. Pra poder mostrar a camisa. Tira o casaco, preso. Casaco, filho. Agora não é hora de fazer pirraça. Não, eu não vou virar... Então, vira isso aí, pô. Eu vou virar ajuda, não, pra você. Não, ninguém vai se encostar na mão. Tira o casaco. Isso. É só tirar a roupa. Camisa não, tirar normal, não tem esculacho. É geral, pô. Ninguém tá te fazendo nada, pô. Vai. Sem esculacho. Não. Calma aí. Isso. Bota de volta o... Pronto, tirar. Tá bom, tira a máscara. Só um minuto, peraí. É isso, não tem esculacho nenhum, mano. Qual o teu nome? Alvindo Silva. Qual a cela? V7. Pode mandar tirar uma vez. Tira de novo. Tira a peruca dele. Isso. Tira mais. Casaco. Tira a roupa. Tira o casaco. Pra poder mostrar a camisa. Tira o casaco, preso. Casaco, filho. Agora não é hora de fazer pirraça. Não, eu não vou virar... Então, vira isso aí, pô. Eu vou virar ajuda, não, pra você. Não, ninguém vai se encostar na mão. Tira o casaco. Isso. É só tirar a roupa. Camisa não, tirar normal, não tem esculacho. É geral, pô. Ninguém tá te fazendo nada, pô. Vai. Sem esculacho. Não, calma aí. Isso. Bota de volta o... Pronto, tirar. Tá bom, tira a máscara. Só um minuto, peraí. É isso, não tem esculacho nenhum, mano. Qual o teu nome? Alvindo Silva. Qual a cela? V7. Pode mandar tirar uma
Tira, tira de lá. Isso. Tira a peruca dele. Isso. Tira mais. Casaco. Não, casaco, casaco. Tira a roupa. Tira o casaco. Pra poder mostrar a camisa. Tira o casaco, preso. Casaco. Agora não é hora de fazer pirraça. Não, não eu não vou mirar. Então, tira isso aí, pô. Eu vou mirar ajuda na mão pra você. Não, ninguém vai deixar isso com o corpo. Tira isso aqui, mas se eu mostrar na mão. Tira o casaco. Tira o casaco. Tira o casaco. Não vou te catar. Tira o casaco. Isso. É só tirar a roupa. Camisa não, tirar normal. Não tem esculacho. Ninguém tá te fazendo nada, pô. Aí. Sente esculacho. Não. Devagar. Calma aí. Isso. Bota de volta o. Não, tem que tirar. Tá bom, tira a máscara. Só um minuto, peraí. É isso, não tem esculacho nenhum. Qual o teu nome? Malvino da Silva. Qual a cela? V7. Pode mandar ele tirar uma vez? Tira de novo. Tira a peruca dele. Isso. Tira mais. Casaco. Não, casaco. Tira a roupa. Tira o casaco. Pra poder mostrar a camisa. Tira o casaco, preso. Casaco. Agora não é hora de fazer pirraça. Não, eu não vou mirar. Então, tira isso aí, pô. Eu vou mirar ajuda na mão pra você. Não, ninguém deixa isso com o corpo. Tira isso aqui, mas se eu mostrar na mão. Tira o casaco. Tira o casaco. Não vou te catar. Tira o casaco. Isso. É só tirar a roupa. Camisa não, tirar normal, não tem esculacho. Ninguém tá te fazendo nada, pô. Aí. Sente esculacho. Não. Devagar. Calma aí. Isso. Bota de volta o. Não, tirar. Tá bom, tira a máscara. Só um minuto, peraí. É isso, não tem esculacho nenhum. Qual o teu nome? Malvino da Silva. Qual a cela? V7. Pode mandar ele tirar uma vez. Tira de novo. Isso. Tira a peruca dele. Isso. Tira mais. Casaco. Não, casaco. Tira a roupa. Tira o casaco. Pra poder mostrar a camisa. Tira o casaco, preso. Casaco. Agora não é hora de fazer pirraça. Não, eu não vou mirar. Então, tira isso aí, pô. Eu vou mirar ajuda na mão pra você. Não, ninguém deixa isso com o corpo. Tira isso aqui, mas se eu mostrar na mão. Tira o casaco. Tira o casaco. Isso. É só tirar a roupa. Camisa não, tirar normal. Não tem esculacho. Ninguém tá te fazendo nada, pô. Aí. Sente esculacho. Não. Devagar. Calma aí. Isso. Bota de volta o. Não, tirar. Tá bom, tira a máscara. Só um minuto, peraí. É isso, não tem esculacho nenhum. Qual o teu nome? Malvino da Silva. Qual a cela? V7. Pode mandar ele tirar uma vez? Tira de novo. Isso. Tira a peruca dele. Isso. Tira mais. Casaco. Não, casaco. Tira a roupa. Tira o casaco. Pra poder mostrar a camisa. Tira o casaco, preso. Casaco. Agora não é hora de fazer pirraça. Não, eu não vou mirar. Então, tira isso aí, pô. Eu vou mirar ajuda na mão pra você. Não, ninguém deixa isso com o corpo. Tira isso aqui, mas se eu mostrar na mão. Tira o casaco. Tira o casaco. Não vou te catar. Tira o casaco. Isso. É só tirar a roupa. Camisa tirar normal. Não tem esculacho. Ninguém tá te fazendo nada, pô. Sente esculacho. Não. Devagar. Calma aí. Isso. Bota de volta o. Não, tirar. Tá bom, tira a máscara. Só um minuto, peraí. É isso, não tem esculacho nenhum. Qual o teu nome? Malvino da Silva. Qual a cela? V7. Pode mandar ele tirar uma vez? Tira de novo. Isso. Tira a peruca dele. Isso. Tira mais. Casaco. Não, casaco. Tira a roupa. Tira o casaco. Pra poder mostrar a camisa. Tira o casaco, preso. Casaco. Agora não é hora de fazer pirraça. Não, eu não vou mirar. Então, tira isso aí, pô. Eu vou mirar ajuda na mão pra você. Não, ninguém deixa isso com o corpo. Tira isso aqui, mas se eu mostrar na mão. Tira o casaco. Tira o casaco. Não vou te catar. Tira o casaco. Isso.
É só tirar a roupa. Camisa normal. Tirar normal. Não tem esculacho. É geral, pô. Ninguém tá te fazendo isso. Nada, pô. Aí. Sente esculacho. Não. Calma aí. Calma aí. Isso. Bota de volta o... Não, tira. Tá bom, tira a máscara. Só um minuto. Pera aí. É isso, não tem esculacho nenhum. Qual o teu nome? Alvino da Silva. Qual a cela? V7. Tira a peruca dele. Isso. Tira mais. Casaco. Não, casaco. Tira a roupa. Casaco. Pra poder mostrar a camisa. Tira o casaco, preso. Casaco, preso. Agora não é hora de fazer pirraça. Não, eu não vou virar... Então, vira isso aí, pô. Eu vou virar as dúvidas da mão pra você. Não, ninguém vai se mostrar na mão. Tira o casaco. Tira o casaco. Isso. É só tirar a roupa. Camisa não. Tirar normal. Não tem esculacho. Geral, pô. Ninguém tá te fazendo isso. Nada, pô. Aí. Sente esculacho. Não. Calma aí. Isso. Bota de volta o... Não, tira. Tá bom, tira a máscara. Só um minuto. Pera aí. É isso, não tem esculacho nenhum, pô. Qual o teu nome? Alvino da Silva. Qual a cela? V7. Pode mandar tirar uma vez. Tira de novo. Isso. Tira a peruca dele. Isso. Tira mais. Casaco. Tira a roupa. Tira o casaco. Pra poder mostrar a camisa. Tira o casaco, preso. Casaco, preso. Agora não é hora de fazer pirraça. Não, eu não vou virar... Então, vira isso aí, pô. Eu vou virar as dúvidas da mão pra você. Não, ninguém vai se mostrar com o corpo. Tira isso aqui, a gente vai se mostrar na mão. Tira o casaco. Tira o casaco. Isso. É só tirar a roupa. Camisa tirar normal. Não tem esculacho. É geral, pô. Ninguém tá te fazendo nada, pô. Sente esculacho. Não. Devagar. Isso. Bota de volta o... Não, tira. Tá bom, tira a máscara. Só um minuto, peraí. É isso, não tem esculacho nenhum. Qual o teu nome? Alvino da Silva. Qual a cela? V7. Pode mandar tirar uma vez. Tira de novo. Isso. Tira a peruca dele. Isso. Tira mais. Casaco. Tira a roupa. Tira o casaco. Pra poder mostrar a camisa. Tira o casaco, preso. Casaco, preso. Agora não é hora de fazer pirraça. Não, eu não vou virar... Então, vira isso aí, pô. Eu vou virar as dúvidas da mão pra você. Não, ninguém vai se mostrar com o corpo. Tira isso aqui, a gente vai se mostrar na mão. Tira o casaco. Tira o casaco. Isso. É só tirar a roupa. Camisa tirar normal. Não tem esculacho. É geral, pô. Ninguém tá te fazendo nada, pô. Sente esculacho. Não. Devagar. Isso. Bota de volta o... Tira. Tá bom, tira a máscara. Só um minuto. Pera aí. É isso, não tem esculacho nenhum. Qual o teu nome? Alvino da Silva. Qual a cela? V7. Pode mandar tirar uma vez. Tira de novo. Isso. Tira a peruca dele. Isso. Tira mais. Casaco. Tira a roupa. Tira o casaco. Pra poder mostrar a camisa. Tira o casaco, preso. Casaco, preso. Agora não é hora de fazer pirraça. Não, eu não vou virar... Então, vira isso aí, pô. Eu vou virar as dúvidas da mão pra você. Não, ninguém vai se mostrar com o corpo. Tira isso aqui, a gente vai se mostrar na mão. Tira o casaco. Tira o casaco. Isso. É só tirar a roupa. Camisa tirar normal. Não tem esculacho. É geral, pô. Ninguém tá te fazendo nada, pô. Sente esculacho. Não. Devagar. Isso. Bota de volta o... Tira. Tá bom, tira a máscara. Só
só um minuto, peraí. É isso, não tem esculacho nenhum. Qual o teu nome? Malvino da Silva. Qual a cela? V7. Pode me tirar uma vez? Tira de uma vez. Isso. Tira a peruca dele. Isso. Tira mais. Casaco. Não, casaco. Tira a roupa. Tira o casaco. Pra poder mostrar a camisa. Tira o casaco, preso. Casaco. Agora não é hora de fazer pirraça. Não, eu não vou virar. Então, tira isso aí, pô. Não vou virar ajuda na mão pra você. Não, ninguém vai deixar isso pro corpo. Se alguém tivesse que mostrar na mão. Tira o casaco. Tira o casaco. Tira o casaco. Não vou ficar. Tira o casaco. Isso. É só tirar a roupa. Camisa não, tirar normal, não tem esculacho. Geral, ninguém tá te fazendo nada, pô. Aí. Sente esculacho. Não. Devagar. Calma aí. Isso. Bota de volta o. Não, tirar. Tá bom, tira a máscara. Só um minuto. Peraí. É isso, não tem esculacho nenhum. Qual o teu nome? Malvino da Silva. Qual a cela? V7. Tira de uma vez. Isso. Tira a peruca dele. Isso. Tira mais. Casaco. Não, casaco. Tira a roupa. Tira o casaco. Pra poder mostrar a camisa. Tira o casaco, preso. Casaco. Agora não é hora de fazer pirraça. Não, eu não vou virar. Então, tira isso aí, pô. Não vou virar ajuda na mão pra você. Não, ninguém vai deixar isso pro corpo. Se alguém tivesse que mostrar na mão. Tira o casaco. Tira o casaco. Tira o casaco. É só tirar a roupa. Camisa não. Tirar normal. Não tem esculacho. Geral, pô. Ninguém tá te fazendo nada, pô. Aí. Sente esculacho. Não. Devagar. Calma aí. Isso. Bota de volta o. Então, tá tirar. Tá bom, sujo. Tira a máscara. Só um minuto. Peraí. É isso, não tem esculacho nenhum. Qual o teu nome? Malvino da Silva. Qual a cela? V7. Pode me tirar uma vez? Tira de uma vez. Isso. Tira a peruca dele. Isso. Tira mais. Casaco. Não, casaco. Tira a roupa. Tira o casaco. Pra poder mostrar a camisa. Tira o casaco, preso. Casaco. Agora não é hora de fazer pirraça. Não, eu não vou virar. Então, tira isso aí, pô. Não vou virar ajuda na mão pra você. Não, ninguém vai deixar isso pro corpo. Se alguém tivesse que mostrar na mão. Tira o casaco. Tira o casaco. Tira o casaco. Isso. É só tirar a roupa. Camisa não. Tirar normal. Não tem esculacho. Geral, pô. Ninguém tá te fazendo nada, pô. Aí. Sente esculacho. Não. Devagar. Calma aí. Isso. Bota de volta o. Então, tira. Tá bom, tira a máscara. Só um minuto, peraí. É isso, não tem esculacho nenhum. Qual o teu nome? Malvino da Silva. Qual a cela? V7. Pode me tirar uma vez? Tira de uma vez. Isso. Tira a peruca dele. Isso. Tira mais. Casaco. Não, casaco. Tira a roupa. Tira o casaco. Pra poder mostrar a camisa. Tira o casaco, preso. Casaco. Agora não é hora de fazer pirraça. Não, eu não vou virar. Então, tira isso aí, pô. Não vou virar ajuda na mão pra você. Não, ninguém vai deixar isso pro corpo. Se alguém tivesse que mostrar na mão. Tira o casaco. Tira o casaco. Tira o casaco. Isso. É só tirar a roupa. Camisa não. Tirar normal. Não tem esculacho. Geral, pô. Ninguém tá te fazendo nada, pô. Aí. Sente esculacho. Não. Devagar. Calma aí. Isso. Bota de volta o. Então, tira. Tá bom, sujo. Tira a máscara. Só um minuto. Peraí. É isso, não tem esculacho nenhum. Qual o teu nome? Malvino da Silva. Qual a cela? V7.
Pode mandar aí, tirar o óculos. Tira de novo. Isso. Tira a peruca dele. Isso. Tira mais. Casaco. Não, casaco. Tira a roupa. Tira o casaco. Pra poder mostrar a camisa. Tira o casaco, preso. Casaco. Agora não é hora de fazer pirraça. Não, eu não vou virar. Então, vira isso aí, pô. Vou virar ajuda na mão de vocês. Não, não, deixa eu mostrar isso pro corpo. Deixa eu ver se você mostrar na mão. Tira o casaco. Tira o casaco. Tira o casaco. Não vou ficar. Tira o casaco. Isso. É só tirar a roupa. Camisa não, girar normal. Não tem esculacho. Geral, pô. Ninguém tá te fazendo nada, pô. Sente esculacho. Não. Calma devagar. Calma aí. Isso. Bota de volta o. Então, tira. Tá bom, tira a máscara. Só um minuto, peraí. É isso, não tem esculacho também. Qual o teu nome? Alvindo Silva. Qual a cela? V7. Pode mandar aí, tirar o óculos. Tira de novo. Isso. Tira a peruca dele. Isso. Tira mais. Casaco. Não, casaco. Tira a roupa. Tira o casaco. Pra poder mostrar a camisa. Tira o casaco, preso. Casaco. Agora não é hora de fazer pirraça. Não, eu não vou virar. Então, vira isso aí, pô. Vou virar ajuda na mão de vocês. Não, não, deixa eu ver se você mostrar na mão. Tira o casaco. Tira o casaco. Não vou ficar. Tira o casaco. Isso. É só tirar a roupa. Camisa girar normal. Não tem esculacho. Geral, pô. Ninguém tá te fazendo nada, pô. Sente esculacho. Não. Calma aí. Devagar. Calma aí. Isso. Bota de volta o. Então, tira. Tá bom, tira a máscara. Só um minuto. Peraí. É isso, não tem esculacho também, pô. Qual o teu nome? Alvindo Silva. Qual a cela? V7. Tira de novo. Isso. Tira a peruca dele. Isso. Tira mais. Casaco. Não, casaco. Tira a roupa. Tira o casaco. Pra poder mostrar a camisa. Tira o casaco, preso. Casaco. Agora não é hora de fazer pirraça. Não, eu não vou virar. Então, vira isso aí, pô. Eu vou virar ajuda na mão de vocês. Não, não, deixa eu mostrar isso pro corpo. Deixa eu ver se você mostrar na mão. Tira o casaco. Tira o casaco. Tira o casaco. Isso. É só tirar a roupa. Camisa não, girar normal. Não tem esculacho. Geral, pô. Ninguém tá te fazendo nada, pô. Sente esculacho. Não. Devagar. Isso. Bota de volta o. Então, tira. Tá bom, tira a máscara. Só um minuto. Peraí. É isso, não tem esculacho também, pô. Qual o teu nome? Alvindo Silva. Qual a cela? V7. Pode mandar aí, tirar o óculos. Tira de novo. Tira a peruca dele. Isso. Tira mais. Casaco. Não, casaco. Tira a roupa. Tira o casaco. Pra poder mostrar a camisa. Tira o casaco, preso. Casaco. Agora não é hora de fazer pirraça. Não, eu não vou virar. Então, vira isso aí, pô. Eu vou virar ajuda na mão de vocês. Não, não, deixa eu mostrar isso pro corpo. Deixa eu ver se você mostrar na mão. Tira o casaco. Tira o casaco. Não vou ficar. Tira o casaco. Isso. É só tirar a roupa. Camisa girar normal. Não tem esculacho. Geral, pô. Ninguém tá te fazendo nada, pô. Sente esculacho. Não. Devagar. Isso. Bota de volta o. Então, tira. Tá bom, tira a máscara. Só um minuto, peraí. É isso, não tem esculacho também, pô. Qual o teu nome? Alvindo Silva. Qual a cela? V7. Pode mandar aí, tirar o óculos. Tira de novo. Isso. Tira a peruca dele. Isso. Tira mais. Casaco. Não, casaco. Tira a roupa.
Casaco. Casaco. Pra poder mostrar a camisa. Tira o casaco, Pedro. Casaco, Pedro. Agora não é hora de fazer pirraça. Não, não saiu. Eu não vou virar... Então, vira isso aí, pô. Eu vou virar ajuda na mão pra você. Não, não, não. Você está com o corpo. Eu não sei se eu gostar na mão. Tira o casaco. Tira o casaco. Tira o casaco. Não vou ficar... Tira o casaco. Isso. É só tirar a roupa. Camisa não, tirar normal. Não tem esculacho. É geral, pô. Ninguém tá te fazendo nada, pô. Vai. Sente esculacho. Não. Calma aí. Calma aí. Isso. Bota de volta o... Não, tirar. Tá bom, tira a máscara. Só um minuto, peraí. É isso, não tem esculacho nenhum. Qual o teu nome? Alvino da Silva. Qual a cela? V7. Pode mandar tirar uma vez. Tira de novo. Isso. Tira a peruca dele. Isso. Tira mais. Casaco. Não, casaco. Tira a roupa. Tira o casaco. Pra poder mostrar a camisa. Tira o casaco, Pedro. Casaco, Pedro. Agora não é hora de fazer pirraça. Não, eu não vou virar... Então, vira isso aí, pô. Eu vou virar ajuda na mão pra você. Não, não, você está com o corpo. Eu não sei se eu gostar na mão. Tira o casaco. Tira o casaco. Não vou ficar... Tira o casaco. Isso. É só tirar a roupa. Camisa não, tirar normal. Não tem esculacho. É geral, pô. Ninguém tá te fazendo nada, pô. Vai. Sente esculacho. Não. Calma aí. Isso. Bota de volta o... Não. Tá tirar. Tá bom, assim, tira a máscara. Só um minuto. Peraí. É isso, não tem esculacho nenhum, pô. Qual o teu nome? Alvino da Silva. Qual a cela? V7. Pode mandar tirar uma vez. Tira de novo. Tira a peruca dele. Isso. Tira mais. Casaco. Não, casaco. Tira a roupa. Tira o casaco. Pra poder mostrar a camisa. Tira o casaco, Pedro. Casaco, Pedro. Agora não é hora de fazer pirraça. Não, eu não vou virar... Então, vira isso aí, pô. Eu vou virar ajuda na mão pra você. Não, ninguém tá com o corpo. Eu não sei se eu gostar na mão. Tira o casaco. Tira o casaco. Isso. É só tirar a roupa. Camisa não, tirar normal. Não tem esculacho. É geral, pô. Ninguém tá te fazendo nada, pô. Vai. Sente esculacho. Não. Calma aí. Isso. Bota de volta o... Não, tirar. Tá bom, tira a máscara. Só um minuto. Peraí. É isso, não tem esculacho nenhum, pô. Qual o teu nome? Alvino da Silva. Qual a cela? V7. Tira a peruca dele. Isso. Tira mais. Casaco. Não, casaco. Tira a roupa. Tira o casaco. Pra poder mostrar a camisa. Tira o casaco, Pedro. Casaco, Pedro. Agora não é hora de fazer pirraça. Não, eu não vou virar... Então, vira isso aí, pô. Eu vou virar ajuda na mão pra você. Não, ninguém tá com o corpo. Eu não sei se eu gostar na mão. Tira o casaco. Tira o casaco. Isso. É só tirar a roupa. Camisa não, tirar normal. Não tem esculacho. É geral, pô. Ninguém tá te fazendo nada, pô. Vai. Sente esculacho. Não. Calma aí. Isso. Bota de volta o... Não. Tira. Tá bom, tira a máscara. Só um minuto. Peraí. É isso, não tem esculacho nenhum, pô. Qual o teu nome? Alvino da Silva. Qual a cela? V7. Pode mandar tirar uma vez. Tira de novo. Tira a peruca dele. Isso. Tira mais. Casaco. Não, casaco. Tira a roupa. Tira o casaco. Pra poder mostrar a camisa. Tira o casaco, Pedro. Casaco, Pedro.
Agora não é hora de fazer pirraça. Não, não eu não vou virar... Então, vira isso aí, pô. Eu vou virar ajuda na mão pra você. Não, não, ninguém vai ser com o corpo. Vira isso aí, a gente vai se encostar na mão. Tira o casaco. Tira o casaco. Tira o casaco. Não vou ficar... Tira o casaco. Isso. É só tirar a roupa. Camisa não, tirar normal. Não tem esculacho. Geral, pô. Ninguém tá te fazendo nada, pô. Aí. Sente esculacho. Não, não, não. Devagar. Calma aí. Isso. Bota de volta o... Então, tira. Bom, tira a máscara. Só um minuto, peraí. É isso, não tem esculacho nenhum. Qual o teu nome? Alvino da Silva. Qual a cela? V7. Pode mandar tirar uma vista. Tira de volta. Isso. Tira a peruca dele. Isso. Tira mais. Casaco. Não, casaco. Tira a roupa. Tira o casaco. Só podia mostrar a camisa. Tira o casaco, preso. Casaco, preso. Agora não é hora de fazer pirraça. Não, não eu não vou virar... Então, vira isso aí, pô. Eu vou virar ajuda na mão pra você. Não, ninguém vai ser com o corpo. Vira isso aí, a gente vai se encostar na mão. Tira o casaco. Tira o casaco. Tira o casaco. Não vou ficar... Tira o casaco. Isso. É só tirar a roupa. Camisa não, tirar normal, não tem esculacho. Geral, pô. Ninguém tá te fazendo isso. Nada, pô. Aí. Sente esculacho. Não. Devagar. Calma aí. Isso. Bota de volta o. Não, então, tira. Bom, tira a máscara. Só um minuto, peraí. É isso, não tem esculacho nenhum. Qual o teu nome? Alvino da Silva. Qual a cela? V7. Pode mandar tirar uma vista. Tira de volta. Isso. Tira a peruca dele. Isso. Tira mais. Casaco. Não, casaco. Tira a roupa. Tira o casaco. Só podia mostrar a camisa. Tira o casaco, preso. Casaco, preso. Agora não é hora de fazer pirraça. Não, não eu não vou virar... Então, vira isso aí, pô. Eu vou virar ajuda na mão pra você. Não, ninguém vai ser com o corpo. Vira isso aí, a gente vai se encostar na mão. Tira o casaco. Tira o casaco. Isso. É só tirar a roupa. Camisa não, tirar normal. Não tem esculacho. Geral, pô. Ninguém tá te fazendo isso. Nada, pô. Aí. Sente esculacho. Não. Devagar. Calma aí. Isso. Bota de volta o... Não, então, tira. Bom, tira a máscara. Só um minuto. Peraí. É isso, não tem esculacho nenhum. Qual o teu nome? Alvino da Silva. Qual a cela? V7. Pode mandar tirar uma vista. Tira de volta. Isso. Tira a peruca dele. Isso. Tira mais. Casaco. Não, casaco. Tira a roupa. Tira o casaco. Só podia mostrar a camisa. Tira o casaco, preso. Casaco, preso. Agora não é hora de fazer pirraça. Não, eu não vou virar... Então, vira isso aí, pô. Eu vou virar ajuda na mão pra você. Não, ninguém vai ser com o corpo. Vira isso aí, a gente vai se encostar na mão. Tira o casaco. Tira o casaco. Não vou ficar... Tira o casaco. Isso. É só tirar a roupa. Camisa não, tirar normal. Não tem esculacho. Geral, pô. Ninguém tá te fazendo nada, pô. Aí. Sente esculacho. Não. Devagar. Calma aí. Isso. Bota de volta o... Então, tira. Bom, tira a máscara. Só um minuto, peraí. É isso, não tem esculacho nenhum. Qual o teu nome? Alvino da Silva. Qual a cela? V7. Tira a peruca dele. Isso. Tira mais. Casaco. Não, casaco. Tira a roupa. Tira o casaco. Só podia mostrar a camisa. Tira o casaco, preso. Casaco, preso. Agora não é hora de fazer pirraça. Não, eu não vou virar... Então, vira isso aí, pô. Eu vou virar ajuda na mão pra você. Não, ninguém vai ser com o corpo. Vira isso aí, a gente vai se encostar na mão. Tira o casaco. Tira o casaco. Tira o casaco. Não vou ficar... Tira o casaco.
Isso. É só tirar a roupa. Camisa não, tirar normal. Não tem esculacho. É geral, pô. Ninguém tá te fazendo nada, pô. Vai. Sim, esculacho. Não. Calma devagar. Aí. Calma aí. Isso. Bota de volta o... Não, tá tirar. Tá bom, subindo. Tira a máscara. Só um minuto. Peraí. É isso, não tem esculacho nenhum. Qual é o teu nome? Alvino da Silva. Qual a cela? V7. Pode mandar tirar uma vez. Tira de novo. Isso. Tira a peruca dele. Isso. Tira mais. Casaco. Não, casaco. Tira a roupa. Tira o casaco. Pra poder mostrar a camisa. Tira o casaco, preso. Casaco, preso. Agora não é hora de fazer pirraça. Não, eu não vou virar... Então, vira isso aí, pô. Não vou virar ajuda na mão pra você. Não, ninguém vai te deixar isso pro corpo. Se você vai se encostar na mão. Tira o casaco. Tira o casaco. Tira o casaco. Isso. É só tirar a roupa. Camisa não. Tirar normal. Não tem esculacho. Geral, pô. Ninguém tá te fazendo nada, pô. Vai. Sem esculacho. Não. Devagar. Calma aí. Isso. Bota de volta o... Não, tira. Tá bom, tira a máscara. Só um minuto, peraí. É isso, não tem esculacho nenhum. Qual é o teu nome? Alvino da Silva. Qual a cela? V7. Pode mandar tirar uma vez. Tira de novo. Isso. Tira a peruca dele. Isso. Tira mais. Casaco. Tira a roupa. Tira o casaco. Pra poder mostrar a camisa. Tira o casaco, preso. Casaco, preso. Agora não é hora de fazer pirraça. Não, eu não vou virar... Então, vira isso aí, pô. Não vou virar ajuda na mão pra você. Não, ninguém vai te deixar isso pro corpo. Se você vai se encostar na mão. Tira o casaco. Tira o casaco. Isso. É só tirar a roupa. Camisa não tirar normal. Não tem esculacho. Geral, pô. Ninguém tá te fazendo nada, pô. Vai. Sem esculacho. Não. Devagar. Calma aí. Isso. Bota de volta o... Não, tira. Tá bom, tira a máscara. Só um minuto. Peraí. É isso, não tem esculacho nenhum. Qual é o teu nome? Alvino da Silva. Qual a cela? V7. Pode mandar tirar uma vez. Tira de volta. Isso. Tira a peruca dele. Isso. Tira mais. Casaco. Tira a roupa. Tira o casaco. Pra poder mostrar a camisa. Tira o casaco, preso. Casaco, preso. Agora não é hora de fazer pirraça. Não, eu não vou virar... Então, vira isso aí, pô. Não vou virar ajuda na mão pra você. Não, ninguém vai te deixar isso pro corpo. Se você vai se encostar na mão. Tira o casaco. Tira o casaco. Isso. É só tirar a roupa. Camisa não tirar normal. Não tem esculacho. Geral, pô. Ninguém tá te fazendo nada, pô. Vai. Sem esculacho. Não. Devagar. Calma aí. Isso. Bota de volta o... Não, tira. Tá bom, tira a máscara. Só um minuto. Peraí. É isso, não tem esculacho nenhum. Qual é o teu nome? Alvino da Silva. Qual a cela? V7. Pode mandar tirar uma vez. Tira de novo. Isso. Tira a peruca dele. Isso. Tira mais. Casaco. Tira a roupa. Tira o casaco. Pra poder mostrar a camisa. Tira o casaco, preso. Casaco, preso. Agora não é hora de fazer pirraça. Não, eu não vou virar... Então, vira isso aí, pô. Não vou virar ajuda na mão pra você. Não, ninguém vai te deixar isso pro corpo. Se você vai se encostar na mão. Tira o casaco. Isso. É só tirar a roupa. Camisa não tirar normal. Não tem esculacho. Geral, pô. Ninguém tá te fazendo nada, pô. Vai. Sem esculacho. Não. Devagar. Calma aí. Isso. Bota de volta o... Não, tira. Tá bom, tira a máscara. Só um minuto. Peraí. É isso, não tem esculacho nenhum. Qual é o teu nome? Alvino da Silva. Qual a cela? V7.
tira de lá. Isso. Show. Tira a peruca dele. Isso. Tira mais. Casaco. Não, não, casaco, casaco. Tira a roupa. Tira o casaco. Pra poder mostrar a camisa. Tira o casaco, preso. Casaco. Agora não é hora de fazer pirraça. Não, eu não vou virar. Então, tira isso aí, pô. Eu vou virar ajuda na mão pra você. Não, não, não. Tira isso aí, mas você vai mostrar na mão. Tira o casaco. Tira o casaco. Tira o casaco. Não vou ficar. Tira o casaco. Isso. É só tirar a roupa. Camisa normal. Camisa normal. Não tem esculacho. É geral, pô. Ninguém tá te fazendo nada, pô. Sem esculacho. Não, não, não. Devagar. Calma aí, calma aí. Isso. Bota de volta o... Não, tira. Tá bom, tira a máscara. Só um minuto, peraí. É isso, não tem esculacho nenhum. Qual é o teu nome? Alvino da Silva. Qual a cela? V7. Pode mandar tirar o óculos? Tira de volta. Tira o óculos. Isso. Tira a peruca dele. Isso. Tira mais. Casaco. Não, não, casaco. Tira a roupa. Tira o casaco. Pra poder mostrar a camisa. Tira o casaco, preso. Casaco. Agora não é hora de fazer pirraça. Não, não, eu não vou virar. Então, tira isso aí, pô. Eu vou virar ajuda na mão pra você. Não, não, ninguém precisa estar com o corpo. Tira isso aí, mas você vai mostrar na mão. Tira o casaco. Tira o casaco. Tira o casaco. Não vou ficar. Tira o casaco. Isso. É só tirar a roupa. Camisa normal. Normal. Não tem esculacho. É geral, pô. Ninguém tá te fazendo nada, pô. Vai. Sem esculacho. Não. Calma devagar. Aí. Calma aí. Isso. Bota de volta o... Não, tá tirar. Tá bom, tira a máscara. Só um minuto. Peraí. É isso, não tem esculacho nenhum, pô. Qual é o teu nome? Alvino da Silva. Qual a cela? V7. Pode mandar tirar o óculos? Tira de volta. Isso. Tira a peruca dele. Isso. Tira mais. Casaco. Não, não, casaco. Tira a roupa. Tira o casaco. Pra poder mostrar a camisa. Tira o casaco, preso. Casaco. Agora não é hora de fazer pirraça. Não, eu não vou virar. Então, tira isso aí, pô. Eu vou virar ajuda na mão pra você. Não, ninguém precisa estar com o corpo. Tira isso aí, mas você vai mostrar na mão. Tira o casaco. Tira o casaco. Isso. É só tirar a roupa. Camisa normal. Normal. Não tem esculacho. É geral, pô. Ninguém tá te fazendo nada, pô. Vai. Sem esculacho. Não. Calma devagar. Aí. Calma aí. Isso. Bota de volta o... Não, tá tirar. Tá bom, tira a máscara. Só um minuto. Peraí. É isso, não tem esculacho nenhum, pô. Qual é o teu nome? Alvino da Silva. Qual a cela? V7. Pode mandar tirar o óculos? Tira de volta. Isso. Tira a peruca dele. Isso. Tira mais. Casaco. Não, não, casaco. Tira a roupa. Tira o casaco. Pra poder mostrar a camisa. Tira o casaco, preso. Casaco. Agora não é hora de fazer pirraça. Não, eu não vou virar. Então, tira isso aí, pô. Eu vou virar ajuda na mão pra você. Não, ninguém precisa estar com o corpo. Tira isso aí, mas você vai mostrar na mão. Tira o casaco. Tira o casaco. Não vou ficar. Tira o casaco. Isso. É só tirar a roupa. Camisa normal. Não tem esculacho. É geral, pô. Ninguém tá te fazendo nada, pô. Vai. Sem esculacho. Não. Devagar. Calma aí. Isso. Bota de volta o... Não, tá tirar. Tá bom, tira a máscara. Só um minuto, peraí. É isso, não tem esculacho nenhum. Qual é o teu nome? Alvino da Silva. Qual a cela? V7. Pode mandar tirar o óculos? Tira de volta. Isso. Tira a peruca dele. Isso. Tira mais. Casaco. Não, casaco. Tira a roupa. Tira o casaco. Pra poder mostrar a camisa. Tira o casaco, preso. Casaco. Agora não é hora de fazer pirraça. Não, eu não vou virar. Então, tira isso aí, pô. Eu vou virar ajuda na mão pra você. Não, ninguém precisa estar com o corpo. Tira isso aí, mas você vai mostrar na mão. Tira o casaco. Tira o casaco. Não vou ficar. Tira o casaco. Isso.
É só tirar a roupa. Camisa tirar normal. Não tem esculacho. É geral, pô. Ninguém tá te fazendo nada, pô. Aí. Sem esculacho. Não. Calma aí. Isso. Bota de volta o... Não, tirar. Tá bom, tira a máscara. Só um minuto. Peraí. É isso, não tem esculacho mesmo. Qual o teu nome? Malvindo Silva. Qual a cela? V7. Tira a peruca dele. Isso. Tira mais. Casaco. Não, casaco. Tira a roupa. Tira o casaco. Pra poder mostrar a camisa. Tira o casaco, preto. Casaco, preto. Agora não é hora de fazer pirraça. Não, eu não vou virar... Então, tira isso aí, pô. Eu vou virar ajuda na mão pra você. Não, ninguém vai se encostar na mão. Tira o casaco. Tira o casaco. Isso. É só tirar a roupa. Camisa lá. Tirar normal. Não tem esculacho. É geral, pô. Ninguém tá te fazendo nada, pô. Aí. Sem esculacho. Não. Calma aí. Isso. Bota de volta o... Não, tirar. Tá bom, tira a máscara. Só um minuto. Peraí. É isso, não tem esculacho mesmo. Qual o teu nome? Malvindo Silva. Qual a cela? V7. Pode mandar tirar uma vez. Tira de novo. Isso. Tira a peruca dele. Isso. Tira mais. Casaco. Não, casaco. Tira a roupa. Tira o casaco. Pra poder mostrar a camisa. Tira o casaco, preto. Casaco, preto. Agora não é hora de fazer pirraça. Não, eu não vou virar... Então, tira isso aí, pô. Eu vou virar ajuda na mão pra você. Não, ninguém vai se encostar na mão. Tira o casaco. Isso. É só tirar a roupa. Camisa tirar normal. Não tem esculacho. É geral, pô. Ninguém tá te fazendo nada, pô. Sem esculacho. Não. Calma aí. Isso. Bota de volta o... Tirar. Tá bom, tira a máscara. Só um minuto, peraí. É isso, não tem esculacho mesmo. Qual o teu nome? Malvindo Silva. Qual a cela? V7. Pode mandar tirar uma vez. Tira de novo. Isso. Tira a peruca dele. Isso. Tira mais. Casaco. Tira a roupa. Tira o casaco. Pra poder mostrar a camisa. Tira o casaco, preto. Casaco, preto. Agora não é hora de fazer pirraça. Não, eu não vou virar... Então, tira isso aí, pô. Eu vou virar ajuda na mão pra você. Não, ninguém vai se encostar na mão. Tira o casaco. Tira o casaco. Isso. É só tirar a roupa. Camisa tirar normal. Não tem esculacho. É geral, pô. Ninguém tá te fazendo nada, pô. Aí. Sem esculacho. Não. Calma aí. Isso. Bota de volta o... Tirar. Tá bom, tira a máscara. Só um minuto. Peraí. É isso, não tem esculacho mesmo. Qual o teu nome? Malvindo Silva. Qual a cela? V7. Pode mandar tirar uma vez. Tira de novo. Isso. Tira a peruca dele. Isso. Tira mais. Casaco. Tira a roupa. Tira o casaco. Pra poder mostrar a camisa. Tira o casaco, preto. Casaco, preto. Agora não é hora de fazer pirraça. Não, eu não vou virar... Então, tira isso aí, pô. Eu vou virar ajuda na mão pra você. Não, ninguém vai se encostar na mão. Tira o casaco. Tira o casaco. Isso. É só tirar a roupa. Camisa tirar normal. Não tem esculacho. É geral, pô. Ninguém tá te fazendo nada, pô. Aí. Sem esculacho. Não, calma aí. Isso. Bota de volta o... Tirar. Tá bom, tira a máscara.
Só um minuto, só um minuto. Pera aí. É isso, não tem esculacho nenhum. Qual o teu nome? Alvino Silva. Qual a cela? V7. Pode mandar tirar o óculos? Tira, tira de novo. Tira o óculos. Isso. Show. Tira a peruca dele. Isso. Tira mais. Casaco. Não, não, casaco, casaco. Tira a roupa. Tira casaco. O casaco. Pra poder mostrar a camisa. Tira o casaco, preso. Casaco, preso. Agora não é hora de fazer pirraça. Não, não, eu não vou virar... Então, vira isso aí, pô. Eu vou virar ajuda na mão pra você. Não, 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 não. Tira isso aí, mas se eu mostrar na mão. Tira o casaco. Tira o casaco. Tira o casaco. Não vou ficar... Tira o casaco. Isso. É só tirar a roupa. Camisa lá, tirar normal, não tem esculacho. É geral, pô. Ninguém tá te fazendo isso. Nada, pô. Vai. Sem esculacho. Não, não, não. Calma aí. Devagar. Calma aí, calma aí. Isso. Bota de volta o. Não, o não tá tirar. Tá bom, subindo. Tira a máscara. Só um minuto. Pera aí. É isso, não tem esculacho nenhum. Qual o teu nome? Alvino da Silva. Qual a cela? V7. Tira de novo. Isso. Tira a peruca dele. Isso. Tira mais. Casaco. Não, não, casaco, casaco. Tira a roupa. Tira o casaco. Pra poder mostrar a camisa. Tira o casaco, preso. Casaco, preso. Agora não é hora de fazer pirraça. Não, não, eu não vou virar... Então, vira isso aí, pô. Eu vou virar ajuda na mão pra você. Não, não, não. Tira isso aí, mas se eu mostrar na mão. Tira o casaco. Tira o casaco. Tira o casaco. Isso. É só tirar a roupa. Camisa tirar normal. Não tem esculacho. É geral, pô. Ninguém tá te fazendo nada, pô. Vai. Sem esculacho. Não, não, não. Calma aí. Devagar. Calma aí. Isso. Bota de volta o... Não, tá tirar. Tá bom, tira a máscara. Só um minuto. Pera aí. É isso, não tem esculacho nenhum, pô. Qual o teu nome? Alvino da Silva. Qual a cela? V7. Pode mandar tirar o óculos? Tira de novo. Tira a peruca dele. Isso. Tira mais. Casaco. Não, não, casaco, casaco. Tira a roupa. Tira o casaco. Pra poder mostrar a camisa. Tira o casaco, preso. Casaco, preso. Agora não é hora de fazer pirraça. Não, não, eu não vou virar... Então, vira isso aí, pô. Eu vou virar ajuda na mão pra você. Não, não, não. Tira isso aí, mas se eu mostrar na mão. Tira o casaco. Tira o casaco. Tira o casaco. Não vou ficar... Tira o casaco. Isso. É só tirar a roupa. Camisa tirar normal. Não tem esculacho. É geral, pô. Ninguém tá te fazendo nada, pô. Sem esculacho. Não, não, não. Devagar. Calma aí. Isso. Bota de volta o... Não, tira. Tá bom, tira a máscara. Só um minuto, pera aí. É isso, não tem esculacho nenhum. Qual o teu nome? Alvino da Silva. Qual a cela? V7. Pode mandar tirar o óculos? Tira de novo. Isso. Tira a peruca dele. Isso. Tira mais. Casaco. Não, não, casaco, casaco. Tira a roupa. Tira o casaco. Pra poder mostrar a camisa. Tira o casaco, preso. Casaco, preso. Agora não é hora de fazer pirraça. Não, não, eu não vou virar... Então, vira isso aí, pô. Eu vou virar ajuda na mão pra você. Não, não, não. Tira isso aí, mas se eu mostrar na mão. Tira o casaco. Tira o casaco. Tira o casaco. Não vou ficar... Tira o casaco. Isso. É só tirar a roupa. Camisa tirar normal. Não tem esculacho. É geral, pô. Ninguém tá te fazendo nada, pô. Vai. Sem esculacho. Não, não, não. Calma aí. Devagar. Calma aí. Isso. Bota de volta o... Não, tira. Tá bom, tira a máscara. Só um minuto. Pera aí. É isso, não tem esculacho nenhum, pô. Qual o teu nome? Alvino da Silva. Qual a cela? V7.
Pode mandar tirar uma vez. Tira, tira de novo. Isso. Aí. Tira a peruca dele. Isso. Tira mais. Casaco. Não, casaco, casaco. Tira a roupa. Tira o casaco. Pra poder mostrar a camisa. Tira o casaco, preso. Casaco. Agora não é hora de fazer pirraça. Não, eu não vou virar. Então, tira isso aí, pô. Eu vou virar ajuda na mão pra você. Não, ninguém vai deixar isso com o corpo. Tira isso aqui, a gente vai se encostar na mão. Tira o casaco. Tira o casaco. Tira o casaco. Não vou ficar. Tira o casaco. Isso. É só tirar a roupa. Camisa não, tirar normal. Não tem esculacho. Geral, pô. Ninguém tá te fazendo nada, pô. Aí. Sente esculacho. Não. Devagar. Calma aí. Isso. Bota de volta o. Então, tira. Tá bom, tira a máscara. Só um minuto, peraí. É isso, não tem esculacho nenhum. Qual o teu nome? Malvino da Silva. Qual a cela? V7. Pode mandar tirar uma vez. Tira de novo. Isso. Tira a peruca dele. Isso. Tira mais. Casaco. Não, casaco. Tira a roupa. Tira o casaco. Pra poder mostrar a camisa. Tira o casaco, preso. Casaco. Agora não é hora de fazer pirraça. Não, eu não vou virar. Então, tira isso aí, pô. Eu vou virar ajuda na mão pra você. Não, ninguém vai deixar isso com o corpo. Tira isso aqui, a gente vai se encostar na mão. Tira o casaco. Tira o casaco. Tira o casaco. Não vou ficar. Tira o casaco. Isso. É só tirar a roupa. Camisa não, tirar normal, não tem esculacho. Geral, pô. Ninguém tá te fazendo nada, pô. Aí. Sente esculacho. Não. Devagar. Calma aí. Isso. Bota de volta o. Não, então, tira. Tá bom, tira a máscara. Só um minuto, peraí. É isso, não tem esculacho nenhum. Qual o teu nome? Malvino da Silva. Qual a cela? V7.